Olá, pessoal! O Hortas Urbanas está de volta. Na edição anterior, nós falamos dos aspectos fundamentais para a escolha do local adequado para a criação da nossa horta. Agora é a vez de levantar quais são os elementos necessários para o preparo desse local. Primeiro de tudo, claro, é a terra. E você pode usar o substrato já presente no local escolhido ou comprar aquele que é vendido em sacas nas casas do ramo. Além do substrato, é importante adquirir adubo orgânico para aumentar a nutrição dessas plantas. Considere também a adoção de algum biofertilizante. Como eles têm base natural, esses insumos vão beneficiar o desenvolvimento das suas plantas sem colocar a sua saúde em risco. Já escolheu o local, preparou o solo, defina agora quais são as espécies que você quer plantar e adquira mudas ou sementes. Nós falaremos mais sobre isso na próxima edição. Para lidar com tudo isso com eficiência e segurança, você vai precisar também de um kit básico de ferramentas, como pequenas enxadas, pás, rastelo, sacho, conjunto de ferramentas para jardinagem, uma mangueira, um regador, pulverizador, vasos, caixotes, sementeira, luvas, entre outros. Anotou tudo certinho aí? Então prepare-se que na próxima edição nós vamos escolher as espécies mais adequadas para o perfil de sua pequena horta. Até lá!